Aqui nós estamos dentro da estação. As pessoas aqui dentro da estação do BRT, deitado. Ó. Dormindo. As pessoas dormindo aí. Segurança abriu aqui, né? Pra botar as pessoas pra dentro. Tem várias pessoas dormindo, gente. Serve de abrigo aqui a extração, pessoal. Tá pelo portão ali do condomínio, tá aberto. Passa por dentro dele. Tá de brisa, tá ali. Aqui eu vou pegar tua moto e buscar ela lá no metrô. Aqui é que tá cheio, pessoal. Olha lá, eles estão. Os ônibus vêm passando. Caralho, a onda.